Que é que você falou? Desculpa. A gente está recolocando as mães aqui, porque a degradação foi tanta que não tem mais uma mãe de jatobá, né? Uhum. Não tem mais as mães das espécies nativas aqui. Mas vocês vão botar uma mãe de jatobá aqui perto da casa? Não. Meio grande. Já vai. Ah, ali. Ah, tá. Nesse caminho aqui. É que você vê então, algumas coisas que a gente já colocou aqui. Ó. Então a gente precisa repor essas mães, sim, né? Porque senão é uma mata que não vai para frente, ela fica nessas espécies de mata inicial e ela não evolui para uma mata de abundância. Tá. Aqui, por exemplo, tem um ingá, tá vendo? Então, isso que vocês plantaram. É, então ela é uma pioneira, ali na frente tem um abacateiro, ó, naquela outra estaca, né? Então já é uma agrofloresta que não tem linhas assim, né? Aqui é uma bananeira, ó. A gente plantou uma linha de bananeiras em curva de nível. Então tem 20 bananeiras plantadas daqui até que lá. Que tipo de banana que é? Essa daqui é um nanicão que eu consegui. Nanicão. É. A prata eu posso falar pra vocês que eu vi dar na sombra. A prata? É. Agora as outras eu não sei. É, eu acho que ela... Eu acho que todas assim aceitam um pouco de sombra, mas é algumas variedades mais ou menos. É lugar bem sombreado, debaixo de árvore grande mesmo. Mas produzindo, dando cacho assim? É, dava cacho que era, eu comia, sabe? Não era aqueles cachos de mercado, dava o quê? Talvez um terço do tamanho, mas era 10 vezes mais gostosa, né? Porque era uma planta que não precisou de adubo nem nada, né? Possivelmente seja o ambiente natural dela, né? Porque é uma planta de folha larga. Todas as plantas de folhas largas que é pra pegar e macias, mais luz, né? Elas são de sombra, né? Ou meia sombra. Pode ser mesmo. E é até bom a bananeira na sombra, justamente porque ela fica mais protegida do vento. Sim. E aí no vento não quebra a folha. É, quando quebra a folha, ela não tem menos fotossíntese, né? Sim. Então ela vai ser uma planta mais fraca, né? Olha aqui, a gente botou Jussara aqui. Ó, Jussarinha. Vocês compraram mudas? Vocês pegaram no mato? Algumas coisas a gente comprou, né? Ali é um coité. Ah, ali é um coité. O coité aqui, ó. O coité é aquela bola, né? Que faz o... Faz o berimbau, né? Faz a cabaça do berimbau, mas dá pra gente usar de bowl. Que legal. Aí do seu lado tem um araçá. Araçá. Tá vendo? Então a gente meio que triangulou, ali já é um outro ingá, e a gente foi introduzindo espécies nessa área de regeneração. Uhum. Então a gente tem, aqui tem pupunha, tem ali para baixo tem pau-brasil, tem cedro. Ô Michel, vamos falar uma coisa assim de agrofloresta, que é o pessoal sempre, quando a gente está mostrando agrofloresta, eles falam assim... vai comer o quê? Vai comer árvore? Vai comer grama, né? Sim. Então, vamos explicar para as pessoas que nessas aqui que você já mostrou, por exemplo, a banana, a gente come a fruta, pode comer o coração da banana, pode comer o palmito dela e pode fazer artesanato de utensílios, né? Se quiser, você faz até uma parede uma esteira, né? Sim. Para dormir. Tem esse coité também, que dá artesanato, né? Sim. Eu acho que não dá para comer o coité. Dá utensílio, né? Dá utensílio. Ao invés de você comprar aquele bowl de cerâmica, você tem um bowlzinho aqui, né? Eterno. O outro é a jussara, que a gente pode comer o palmito, derruba a ave uma vez e tal. Sim. Serve para construção também. Ah, é? Não sabia. Serve para construção. Ah. A jussara, se você tirar no comprimento dela, você faz...
como fala? Ripa. Ah, faz a ripa do Mas do você telhado. Pode fazer esteio também, legal. Você pode fazer linha Olha. Com ela. E tem o açaí de Jussara, né? Que, sim, que é aquela massa, né? É, então é... Então dá pra comer, dá pra ganhar dinheiro. E não tem essa história de comer árvore não, gente. Sim, sim. E tem história de comer árvore, porque a gente tá comendo árvore também. A gente tá comendo uma coisa muito mais rica, que é aquilo que a gente tava conversando, né? Ao invés de você comer uma alface, que é uma planta de 45 dias, num ciclo muito curto, você está comendo um alimento de um ciclo mais longo, de um ambiente muito mais rico. Porque olha esse solo aqui, Chico. Isso aqui, quando a gente chegou aqui, esse solo aqui ele não tinha nada, tá? Uhum. Porque o dono antigo, ele varria tudo aqui. Ah, ele varria. Ele varria e fazia o caseiro limpar. E às vezes queima, né? É, não queimava, mas assim, não tinha acumulação. Agora a gente deixou olha, esses anos aqui. Olha a riqueza do solo, gente. Então, olha aqui, ó. Olha esses fungos. Olha a umidade, os fungos. Olha que tá lindo. Vendo? Esses fungos aqui, gente, isso aqui é o que forma a rede da floresta. Isso aqui chama de micélio. Isso aqui permite as árvores se comunicarem e trocarem informação e trocarem nutrientes. Pronto, então, você falou o que eu estava pensando, era isso que eu pedi para você falar. Né? Então é isso, ó, você está se nutrindo de uma árvore aqui em que ela não está mais sozinha, ela não é um ser sozinho, ela é um ecossistema, ela é uma comunidade de árvores que estão trocando, que eventualmente uma árvore vai falar assim, opa, eu estou precisando de um pouco de bora aí, me manda, a outra, opa, está aqui o bora. Cara, isso, vamos falar, é cientificamente comprovado. Cientificamente já vi comprovado. Trabalho de gente que botou, não sei o que, radioativo para ver se passava Sim. de um para o outro. Exatamente. É, já foi demonstrado que uma árvore mãe, ela cuida das suas filhas. Ah, é? Elas trocam informação, ela cuida das suas filhas. Ah, a mãe cuida das filhas? É, e uma árvore desse lado da floresta, se ela é atacada por um predador ou alguma coisa, ela comunica para as árvores que estão lá do outro lado. É. E você já percebe uma mudança bioquímica nas árvores do outro lado, proteger. Se protegendo pela mensagem que foi enviada. Seja pelas raízes ou seja pelos aerossóis, né? O também. Que eu vi dessa matéria, acho que era uma canadense que fez um estudo, que a árvore de uma espécie passava nutriente para da outra espécie quando faltava. Isso, eu falei, exatamente. Gente, olha que exemplo para nós. Elas né? cuidam umas das outras. Cuidam umas das elas outras. São seres sociáveis, elas são seres vivos. Tudo que é vivo é inteligente e é sociável. A gente acha que as plantas não são inteligentes porque elas têm que a gente um movimento muito mais lento, que a gente não consegue perceber. Mas se você filma, você vê que ela se mexe e mexe muito. Né? E ela tem a vibração dela, Elas se comunicam, sim. Elas têm a comunicação e a inteligência a delas. Gente que não aprendeu a língua delas, né? E, na verdade, elas passam para a gente, né? Quando a gente usa uma planta como medicamento, por exemplo, o padrão daquela planta, ela traz toda a informação de milhões de anos de evolução que ela tem ali nela e ela traz aquele padrão de cura para a gente, né? Não é só a substância química Exato. Que está ali, tem a energética e a memória. Num organismo vivo, isso acontece na floresta, né? Nós não somos o nosso rim, o nosso pulmão, o nosso intestino. E quando você junta todos os órgãos e forma o nosso corpo, a gente tem o quê? A nossa consciência. Então, algumas características, elas só emergem quando você tem o todo completo. E se você separa as partes desse todo, Sim. você não tem as características do todo completo. Tá, é a história da indústria farmacêutica que vai tirar o princípio ativo e acha Isso. que aquilo lá está curando alguma coisa, né? Então, se você tira um princípio ativo de uma planta, você perde a informação que é o todo dela. Uhum. E na floresta é a mesma coisa. A floresta, não, ela é o somatório das árvores, mas através da rede fúngica, vira um macro-organismo inteligente. Legal. Agora eu preciso fazer uma pergunta. Como que uma pessoa chega para ter essa percepção? Tudo isso que você está me falando, que eu acho lindo, né? Eu entendo. Agora, como que você chegou nesse ponto de ter essa percepção de que a gente precisa consumir produtos que têm essa qualidade, né? E não consumir um negócio morto comprado no supermercado, né? Como é que você chegou nisso? Você lembra do seu processo? Eu acho que é um processo de anos, né? Assim, não foi uma hora assim, falou, ah, eu preciso. Como é que... Não, a gente vai adquirindo a consciência, eu acho que principalmente quando a gente vem para o campo e a gente começa a ver, né? E a gente começa a plantar e a gente começa a pensar, nossa, peraí, essa horta aqui que eu plantei, o cara vem e joga veneno ali.
E isso vai para a mesa. Estou comendo você aquele toma negócio consciência. Que tem uma caveirinha ali, né? É, porque na cidade você compra e mesmo que você saiba que tem, você não toma consciência verdadeira daquilo, né? Uhum. Você não vê aquele processo. E eu acho que uma coisa leva a outra, né? A gente tem uma amiga querida, a Kelly, embaixadora do Lixo Zero em Caçapava, ela falou, nossa, mas eu só queria reciclar o meu lixo. E aí, de repente, a minha vida mudou. Tá. Porque eu só queria reciclar o lixo. É, porque você começa com um despertar de consciência que vai levando para todos os outros. E quando você vê, a sua vida mudou e você tem uma visão de mundo completamente diferente, né? Michel, você tem essa lembrança de como é que foi a sua... Sim, um pouco, Chico. É um processo, né? Acho que não é um estalar de dedos, assim, né? Não é um evento, é um processo mesmo de autoconhecimento, né? De questionar essas verdades que nos foram contadas, né? Eu acho que o meu processo foi quando eu comecei a olhar para a alimentação, para a comida mesmo, né? A gente estava falando de comida de floresta aqui. E eu falei, cara, da onde que vem a comida? Será que comida é isso aqui que eu estou comendo? Pô, e a comida que eu tô comendo hoje, agora eu tô sabendo que tem veneno. Eu vou continuar comendo essa comida que eu sei que tem veneno? O que, que eu posso fazer? Então, mas não foi uma coisa que o seu corpo falou para você, foi uma coisa que uma informação chegou na sua cabeça e você começou a observar, né? Sim, sim. Certo. Foi isso e foi assim, cara, eu tenho uma busca muito pela liberdade, sabe? Uma liberdade aquariano, assim. Né? É. Eu não sei, eu acho que tem uma raiz ancestral aí, inclusive, né? Eu acabei pesquisando um pouquinho mais, assim, minha mãe sempre falava que a avó dela era bugra, né? Indígena, bugra era uma palavra para dizer o indígena miscigenado, né? E aí eu fui pesquisar um pouquinho talvez a origem dessa avó da minha mãe, né? De ser bugra, que é daqui da região do Vale. O nome da minha avó é Maria de Lorena. De Lorena, possivelmente quer dizer que a mãe dela, ou a avó dela, da minha avó no caso, né, mãe da minha mãe, era da região de Lorena. Ah, Lorena é outra cidade do Vale. É, aqui. Outra cidade do Vale. E esses indígenas que habitavam essas regiões da Mantiqueira, que eram os Puris, eles foram, ao longo dos séculos, sendo expulsos, encurralados, entendeu? E o que acontece? Nesse processo, eles foram sendo exterminados, foram sendo assassinados, as mulheres foram sendo forçadas, possivelmente, a ter casamento, né, para não falar coisa pior, né? E elas eram, então, incorporadas, um jeito suave da gente dizer isso, mas... E assumiu o nome do lugar de origem dela, né? Então... De Lorena, de tal lugar, né? Então essa etnia foi sendo extinta. E os Puris, que eram os indígenas da Mantiqueira, foram extintos, né? Então eu acho que talvez eu tenha um pouco no meu DNA essa busca por liberdade. E quando eu comecei a questionar o que, que eu precisava ter para ser livre de verdade, eu falei, eu preciso ter comida. Ah. Eu preciso ter comida. Comida. Como que eu planto a minha comida? E aí eu comecei a pesquisar. E aí nesse pesquisar... Porque comida é terra. É, daí eu falei, tá, mas comida, isso aqui não é comida. Comida então é comida orgânica. Eu tenho que comer orgânico. Orgânico é agricultura. Aí eu comecei a entender que a agricultura orgânica ainda era muito voltada só para o comercial, para a indústria do comercial, né? E aí eu comecei a entender que estava faltando alguma coisa ali. E aí foi onde eu cheguei na agrofloresta, que aí minha cabeça, bum, né? Aí eu falei, cara, agrofloresta. Você encontrou por acaso com o Ernest lá? Né? É, daí depois eu fui acabar me encontrando com o Ernest e aprendendo com ele. Ah, você que foi buscar então? Foi. Ah, tá certo. É, foi uma busca, né? Isso foi em 2000 e... Esse processo, vamos dizer, acho que foi de 2013 até 2016. E aí, quando eu descobri a agrofloresta, eu falei, cara, dá para plantar comida dentro da floresta. Dá para ter comida de floresta, é isso que a gente está falando. Tem Jussara. Jussara você faz é o nosso açaí da Mata Atlântica. Ele é tão gostoso, tem um valor nutricional superior ao açaí. Por que, que a gente não come Jussara no café da manhã
por que que a gente está comendo pão de trigo num trigo que é plantado fora daqui? Que nem é planta daqui também. Que não é planta daqui, é planta de frio. O ser humano domesticou, né? Criou toda uma alimentação baseada nisso. E a indústria se apropriou disso, né? Por quê? Porque é uma coisa que você transforma em produto. Produto, bolacha, biscoito, não sei, pão, não sei, ração, cara. Ração. É ração humana. Ração. É ração humana, cara. É isso. Um dia eu vi no supermercado lá vendendo ração humana como um produto para os natureba. Eu falei, gente, como é isso? Hoje não combina os nomes, viu? Não, hoje eles botam uma pitadinha de gergelim e cúrcuma e a ração humana né, saudável. E diz que é saudável. Mas não é da gente, cara. A nossa comida aqui, desse lugar, dessa terra que era floresta, Mata Atlântica, Amazônica, a comida aqui era mandioca. Mandioca é comida de floresta. Mandioca era plantado em ambiente de floresta. Mas peraí, mas tinha que derrubar a floresta. Derrubar a floresta. Para fazer a clareira, para plantar. Exatamente, esse sistema que é o sistema da coivara, né? É. Os indígenas chegavam num ambiente como esse, que não é diferente do que a gente fez aqui agora. A gente abriu isso um pouco, só que a gente introduziu espécies arbóreas. A gente não plantou mandioca aqui. Mas a coivara do indígena, o que que era? Ele chegava numa floresta, abria uma clareira, e aí normalmente na seca, né? Ele fazia isso na entrada da seca, então ele deixava a mata desidratar, secar, e no final ele punha fogo. Punha fogo, porque daí o fogo, né? Ele vai queimar essa madeira, disponibilizar nutriente, então ele tinha um adubo natural, que é isso aqui, ó. Esse adubo natural que a gente tem aqui. Esse é o melhor adubo que tem madeira. Né? Só que hoje a gente não queima, né? A gente não faz esse ciclo de queima porque os ecossistemas já nem suportam mais isso. E também tem que tomar muito cuidado, assim, porque os indígenas não faziam a queima prejudicial para o ecossistema. Eles faziam a queima dentro de um limite onde a floresta poderia se regenerar naturalmente. Então eles derrubavam, faziam a agricultura por um tempo e depois eles migravam para outro lugar. Aquela área entrava em processo de regeneração natural até poder voltar para lá novamente. E não ia fogo para a floresta porque não tinha questão seca, né? Explica isso. Não ia fogo para dentro da floresta porque a floresta ela era uma floresta úmida. Então, por mais que aqui tivesse... Ou eles escolhiam um dia que já sabia que estava meio úmido e não... Né, os caras tinham as mães, eles não faziam aquela... Um acero, alguma coisa, né? Acho que eles eram doidos, cara. Eles sabiam que se eles destruíssem, eles não iam ter o necessário para o próximo plantio deles, né? Sim, exatamente. Para os animais que eles caçavam ali dentro e tudo, né? Eles tinham um domínio, né? O Krenak, ele fala isso, né? Que o Ailton Krenak, que é um indígena, ele fala isso, né? Que os índios tinham uma relação com fogo, com essa questão... Capixinha, tá caçando aqui. Tá caçando um pedaço de pau. Os indígenas tinham essa relação com fogo de usar o fogo na caça, inclusive. Né? De usar não só na agricultura, mas usar na caça. Então eles sabiam usar o fogo como uma ferramenta mesmo para melhorar o lugar, né? Para melhorar o solo. Capixinha, olha lá. Tá na brincadeira, né? É a hora que ela precisa desestressar. Então, assim, é diferente da cultura que chegou para nós, né? Que o fogo passou a ser uma coisa destrutiva. Então, eu acho que os nossos antepassados aprenderam essa cultura do fogo, né? Com os indígenas. Mas o que chegou para nós não foi a parte boa. Foi só usar o fogo como uma forma de fazer a limpeza, né? Só que hoje, mesmo os indígenas, né, a gente tem, acompanha o trabalho, por exemplo, de um indígena lá do Xingu, e ele postou recentemente que eles foram fazer a coivara, e a coivara, né, que era colocar o fogo, e o fogo começou a se alastrar. Por quê? Porque a floresta era essa barreira úmida. Então a própria umidade da floresta já não deixava entrar o fogo. Então ele chegava ali no finalzinho, mas ele meio que se extinguia, naturalmente, porque ele não conseguia entrar para dentro dessa serrapilheira aqui úmida, entendeu? Isso aqui está úmido, não queima. Só que agora, com as mudanças climáticas, o ecossistema está perdendo resiliência e essa prática ancestral dos indígenas não está... Já não funciona já mais. Já não está podendo fazer mais, entendeu? Okay. Então, a gente hoje tem que ir para práticas
que a gente não, né, no caso a gente não usa fogo, então o que a gente faz? A gente corta essas madeiras, põe no chão e cria, e vai criando solo, né? E, bom, eu estava falando de como que foi esse processo aí de... O seu. O meu processo de despertar para tudo isso, né? Aí foi isso, Chico, eu queria plantar minha comida. E aí eu cheguei na agrofloresta e falei, esse é o jeito de... Você descobriu que era desse jeito que você queria fazer. É esse jeito que eu queria fazer, porque eu via que desse jeito, a floresta, como um ecossistema, ela não ia me dar só comida. Ela ia dar comida para todos os seres que habitam ela. Ela dá água, ela regula o clima. Então ela presta um serviço ecossistêmico de manutenção da vida desse organismo local aqui, mais da vida planetária. O natural é floresta. O natural não é tirar floresta. Né? A natureza ela vai sempre nesse sentido de sair do deserto. Um deserto pode virar uma floresta. É. O solo tem até essa tendência de gerar vida, né? É a vida. A vida, né? A vida no planeta, ela se originou num ambiente onde não tinha nada. Né? Há 4 bilhões e meio de anos, o planeta não tinha vida. A vida começou, né, de uma forma ainda, que é o que eles chamam de um conceito que eles chamam de sopa primordial, né? Como se os átomos estivessem ali colidindo, começaram a se associar, formaram aminoácido. Aí um aminoácido começou a sequestrar elemento de outro e, de alguma forma, surgiu o primeiro ser unicelular lá. Então, daí para frente, a vida sempre foi se complexificando, até virar sistemas multicelulares. Esses sistemas multicelulares começaram a formar seres mais complexos. Esses seres mais complexos, aí surgiu as plantas. As plantas colonizaram o território, né? A terra. Porque as plantas, primeiro surgiram as algas vieram para a terra. Na terra começou a surgir as plantas vieram os dinossauros. E então foi um processo de bilhões de anos onde a vida sempre se complexificou. Ela sempre enriqueceu a si mesmo, enriqueceu o ambiente onde ela mesma vive, né? E é por isso que essa agricultura que a gente faz hoje chama agricultura sintrópica. Sintropia vem do grego, que é sintropo. Sim é tendência. Então é tendência a juntar, a agrupar, a complexificar. Então, diferente da entropia, que é uma energia que se perde, que se degenera, né, que com o tempo ela é como a energia de uma máquina a vapor, né, que você tem uma combustão e você transforma em energia cinética, em energia de calor. Aquela energia ela não volta a ser o que ela era antes, ela se descomplexificou em energia de movimento e energia térmica. Isso é entropia, né, é um princípio da física. A sintropia é a convergência. A coisa sempre vai ficando mais complexa, mais rica. Então a natureza ela é sintrópica, ela vai sempre num vetor de enriquecer, de melhorar aquele ambiente. Então, quando eu entendi isso, né, através dos trabalhos do Ernst Goethe, eu falei, cara, essa é a agricultura para esse lugar. Não é que plantar trigo é ruim, não é que plantar arroz é ruim. É o jeito, né? É o jeito e é o lugar, o nosso lugar, o território que a gente habita aqui, que a gente chama de Brasil hoje, em que haviam populações indígenas fazendo essa agricultura aqui, né, fazendo dessa forma, já mostrava pra gente que é assim que precisa ser aqui. Né? Tudo isso que a gente está falando parece que às vezes é novidade, mas na verdade a gente tem que reconhecer também que isso é um saber ancestral indígena, né? E que a gente perdeu, cara. A gente não se deu conta em que a gente não conseguiu ouvir esses povos. Eu não falo que a gente perdeu, acho que a gente esqueceu, né? Eu acho que a gente perdeu. Dá pra achar de novo, então? Eu acho que a gente perdeu, cara, porque os puris não estão mais aqui, os tamoios não estão mais aqui. A gente exterminou esses indígenas, os nossos antepassados. E aí você fala, beleza, isso foi no passado, o que que tá acontecendo agora, né? Nesse momento, com todas as etnias sendo, de novo, continuamente, porque não é de novo, nunca parou, né? Sendo não ouvidas,
sendo perseguidas. O processo de extermínio dessas culturas, que poderiam nos ensinar tanto, continua até hoje. E a gente até hoje não conseguiu ouvir. E a gente não está entendendo, na verdade, que eles têm um saber de como fazer agricultura, de como comer isso aqui, de como usar esses recursos aqui para nossa, para o nosso viver aqui nesse lugar. Porque não adianta tirar tudo aqui e botar a monocultura de trigo, de outra coisa, cara, que não é desse lugar. A riqueza desse lugar é o que já tinha aqui, essas florestas, é o alimento de floresta. Então, mas aí eu lembro daquilo que você foi em busca, né? Quando você entrou nesse movimento, que é a liberdade. A quem interessa a nossa liberdade, né? Pois é, né? Se a gente for livre, né, cara? É complicado, né? É complicado para quem precisa de gente para poder sustentar todo esse sistema, né? É. E a gente não precisa de muitas coisas desse sistema. Quando a gente descobre que, cara, é o que a Gabi falou, o que é viver? Viver não é ter coisas. Viver para nós é hoje... ser coisa, é ser. É ser, cara, é isso aqui. A gente ter esse ambiente, a gente ter uma água pura, a gente ter uma comida boa, rica, que não deixa a gente doente. Que vida é essa que você não pode viver porque eventualmente você vai ficar doente, cara? Que você vai gastar energia, você vai ganhar um pouco de dinheiro que você vai ter que gastar o dobro depois para recuperar sua saúde. O tempo que você recuperar, não... Recuperar, para remendar, né? Para remendar, nem sei, né? Se recupera. Você vai tentar remendar até o fim da vida, né? Então, a maioria dos problemas de saúde hoje, eles vêm desse estilo de vida artificial, né? Eles vêm da má alimentação, eles vêm do mau uso do tempo... De você não tá na natureza, não fazer o exercício. Então, esse estilo de vida artificial, ele cria os problemas de saúde. Né? Isso aí. Gente, então, e agora? Quer mostrar a agrofloresta? Porque já tem, acho que o filme já tá bom. Já falamos um monte. Mas tem um monte para mostrar ainda, né? Tem, a gente trabalha. Não, a gente pode cortar em vários pedaços aqui também. O que vocês querem mostrar, gente? Vamos porque lá para frente. Eu não sei, vocês sentaram aqui, eu vi, opa. Não foi planejado. Não foi planejado, nada é planejado. Dá uma pausinha. Isso aqui é açafrão, gente? É açafrão. Mas que lindo, ele tá enorme. É, porque ele gosta de sombra, né, Chico? Que legal, ele tá enorme, ele muito gosta bonito. De sombra, a gente plantou um pouquinho aqui. E tem um outro aqui que é o... É que eu plantei agora... Mas é um parente dele que dá uma raiz azulada, né? Azulada? É, aqui não dá pra ver. Aqui é igualzinha a folha, mas tem o... Tá. Eu esqueci o nome aqui. Não é azeduária? É azeduária. Ah, é azeduária. Eu tenho lá em casa também. Vamos lá. E ele é branca, né? O negócio, a raiz... É meio azulada. Meio azulada, meio azulada. Uhum. Pelo menos essa que veio do seu Orlando aqui. Que é meio azulada. É. Que legal. Nossa, tem outra casa aqui, gente? Então. Essa é a nossa casinha. Essa é a nossa... Ah, vocês moram aí? É. Ah, eu pensei que vocês moravam ali. É, mas eu nem vi o quarto de vocês. É. Não tá bagunçado ali, tá tão arrumado. Não dava pra vocês morarem ali, né? Não dá, aqui. Que... Chico, pensa um pouquinho. Essa é a casa. Ah, aqui é a casinha de vocês. É. Que gostoso isso. Gente, esse lugar, ele é agradável, né? Até a topografia dele é favorável, né? É. Não tem aquelas encostas muito íngreme, né? É, pro lado de cá tem, né? Onde não, a gente não transita muito. Mas aí vocês deixaram regenerar natural. É, tá regenerando natural, mas é muito lento, né, Chico? É, sim, é mais lento, é. É muito lento, né? Nossa. Escuta, vocês passaram reto na casa de vocês. Ah, não quer mostrar? Ah, você quer mostrar? Ah, não, é pra ela, demorou demais pra responder. Ela não quer mostrar. Nossa casa... A gente pode mostrar, né? Não sei. Não, vamos depois, então. Se der tempo... Não tô achando que tá demorando muito para querer. É. Nossa, isso aqui é muda que vocês vão colocar no chão? Então, é. A gente recebeu Caraca. Essas mudas de um projeto do Banco do Brasil, né? Através do Instituto Auá. Então, a gente recebeu mais ou menos 1.000 mudas e todo o adubo, né? Pra gente plantar. E como é que entra nesses projetos, assim? Porque muita gente não sabe, né? Então, cara, a gente nunca foi contemplado por nenhum projeto nesses 5 anos, né? Tudo que a gente plantou aqui foi a gente mesmo autofinanciando, né? Então aqui foi assim, através da gente divulgar o nosso trabalho, um colega que estava envolvido no projeto, ele viu que vocês cabiam no perfil do que eles estavam oferecendo. É, porque é um projeto para agroflorestas
né, agroflorestas para agricultores. Então, como a gente vai fazer agrofloresta, a gente acabou sendo contemplado. E aí é só as mudas e os adubos, é isso? É, as mudas e os adubos, é, mão de obra é nossa, né? Mão de obra de vocês. É. Mas aí é para introduzir no sistema de agrofloresta. É, para introduzir como agrofloresta. Boa parte a gente plantou naquela área ali agora, as 200 que entraram foram ali. Ah, tá. Entendeu? Aquela que gente, no começo. É, ali, né? Que a gente acabou de... Que a gente estava ali onde tinha o coité, sim, o ingá, aquele, tudo, tudo. Isso ali é muda parte desse projeto. É parte desse projeto. A gente plantou primeiro ali, né? E agora a gente aos poucos vai fazendo outras áreas, porque fazer área nova dá bastante trabalho. Não é igual fazer reflorestamento 3x2, assim, que você chega e roça, joga veneno em tudo e começa, né? A agrofloresta dá um pouco mais de trabalho na preparação. Então a gente vai devagarzinho entrando com essas mudas e a gente já está no final do ciclo da chuva, né? Então não é o momento ideal mais para plantar. Mas tem cítrico ali também? Tem. É, porque a agrofloresta é isso, né? A gente combina o elemento florestal, né? Que são as árvores nativas, que tem uma função ecológica, com as árvores frutíferas que vão nos dar comida, vão dar renda para a gente. Uhum. Né? Então é uma forma diferente da gente olhar para a floresta, né? Porque senão fica aquela coisa, floresta, eu não quero floresta porque não serve para nada. E a agrofloresta a gente mostra que, na verdade, a floresta pode ser uma forma de agricultura produtiva. Sim. Então aqui a gente tem pupunha. Ah, isso é pupunha, né? Então, ó, isso aqui é pupunha, isso aqui é laranja, tem limão. E aí você tem aqui, por exemplo, deixa eu ver aqui. É aroeira ali atrás. Ó, isso aqui é um jacarandá baiano, tá uhum. vendo? Jacarandá da Bahia, tem abacateiro enxertado. Tá, mas e por exemplo, esse jacarandá, né? É madeira, vocês vão deixar aí, pode cortar, não pode cortar, como que é? Então, se você fizer um cadastro que tem lá no sistema do governo, então você pode fazer um manejo sustentável dessa madeira. Tá, você planta vários e corta alguns, é sim, isso? Sim, sim. Tá. Sim. Então é possível fazer isso, então é diferente do que as pessoas acham que não pode cortar nunca. Porque é madeira de lei, né? Porque é madeira de lei, então você tem que fazer um controle disso para poder fazer esse corte e não ter nenhum problema. Mas a gente deveria sim poder cortar, né, essas árvores pois de uma forma isso que a gente possa... Eu fico um pouco indignado quando eu vejo que uma árvore que veio de fora, um eucalipto que domina aqui, pode plantar em qualquer lugar, a gente pode cortar e as nossas que são daqui, sim, a gente não pode usar. Sim, né? Sim. Eu acho que é terrível, parece assim, vamos usar plástico porque não vai deteriorar a natureza, mas não pode usar árvore que é natural, que dá um conforto, né, em todos os sentidos para a gente. Sim, mas é porque a lei, né, ela foi criada de uma forma dualista, né? Então a lei fala assim, isso aqui é área de conservação, a gente não pode tocar nessa área, essas espécies são protegidas, a gente não pode, por quê? Porque os nossos antepassados... Pois é, era quase... da nossa cultura, ou seja, acabou com a cultura já, é, né? Eles, nossos antepassados também não fizeram um uso sustentável que a gente falasse legal, a gente sabe usar bem esses recursos. Se você olhar aqui na nossa região, não tem mais um jatobá por aqui, não tem um jequitibá por aqui. Por quê? Porque como eram justamente madeiras boas, os nossos antepassados... Foram as que acabaram primeiro, né? É, os nossos antepassados não deixaram uma. Se eles tivessem deixado... antepassado você está falando europeu, né? Europeu, é. Europeu, é. É. Vamos separar bem, vamos, né? Separar não bem. Os pures, né? É, não os pures, não os pures. Não. Os indígenas tinham esse conhecimento dessa... Eles tinham noção que se eles destruíssem não ia ter, né, para os próximos. É uma visão que a gente chama de visão sistêmica hoje, eles já tinham essa visão sistêmica. Então, o Jussara mesmo, como você falou, o Jussara, para ter palmito, você corta a palmeira. Mas então quer dizer, não posso ter palmito? Não, você pode ter palmito. Só mas que você planta a quantidade suficiente para dar continuidade à espécie. É, né? E você deixa aquela mãe. Deixa porque a mãe. O Jussara, ele se planta sozinho. Sim. O jacu vem, come, planta ali, planta lá, planta lá. Se você ficar só colhendo os filhos e deixar a mãe vai estar replantando para você sozinha. Então quer dizer, a forma de fazer o manejo, a forma sim. de saber usar esses recursos, que é. Né, que viabilizaria a gente poder ter madeira dessas árvores. Então a gente tem que saber se inserir nesse ambiente natural. E a agrofloresta é isso, a gente saber como manejar para a gente poder ter os recursos que são madeira, bambu, comida, mas deixar a floresta numa condição que ela também prospere por si só. Então, né? Isso aí. Então a gente tem aqui araçá,
tem ingá, tudo ali, ó. Ali é, essas compridonas são cedro rosa. Cedro rosa. Junto com, que é uma australiana, então como é exótica, a gente pode cortar. Cedro rosa é cedro australiano. Ah, tá. A grandona é cedro australiana. A pequenininha embaixo é cedro rosa. Quem faz violão e viola vai ficar louco com essas madeiras aí, porque diz que é ótimo para usar no tampo da viola. O cedro australiano ou o rosa? O australiano. O australiano, então. É. Todas compridonas são. Então é uma madeira exótica que é que nem eucalipto no sentido. A gente pode cortar sem restrição nenhuma, né? É, mas a gente também poderia. Eu tenho vários. Eu pedi bastante peroba. Tem bastante peroba. Tem peroba? Tem bastante peroba rosa. E eu também plantar. Guatambu tem, não? Guatambu tá aqui, ó. Eu pedi bastante guatambu pra gente ter ferramenta. Guatambu tá aqui, gente. Olha lá, ele aqui, ó. Olha lá. Maravilhoso. Não é não, é um guatambu amarelo, pra gente ter esse é da amarela. Ferramenta, entendeu? Tem cabeluda aqui. Cabeluda, acerola. Você tem também, canjarana? Você tem não? Canjarana, acho que não. Aqui, eu não vi, desse projeto, a gente recebeu mais ou menos, pelo que eu contabilizei aqui, em torno de 60 espécies, 70 espécies de árvore. É bastante já, é uma diversidade legal. É uma diversidade legal, porque se eu olhar aqui pro nosso ambiente, a gente tá saindo de um ambiente que não tem 10 espécies. Jura? 10? É. 10. É quando você olha de longe, parece que é uma floresta. 10 mas é pouco, uma floresta né? com... É, porque assim, as mães, né? É o que a gente fala, as mães nossos antepassados já dizimaram. Então não tem mais aquela mãe com a semente para fazer chegar aqui. Com a quantidade de semente. Então, nesse momento que o ser humano, que antes era destruidor, ele pode ser um regenerador. Porque ele vai trazer essas daqui... Apressar o processo, né? É, acelerar o processo. Então, a nossa intenção aqui nesse primeiro momento foi uma agrofloresta até que não vai ser tão produtiva, entendeu? Em termos de alimentício. Mas a médio e longo prazo vai dar bastante resultado, né? Vai, e vai ter um banco genético. Banco genético. A gente vai ter um banco genético aqui para poder, a partir daqui, a gente não precisar mais coletar semente. Então, vão ser as nossas mães... que a gente vai poder coletar semente em casa e aumentar essa área, entendeu? É, uma outra coisa que você pode fazer na agrofloresta também é coletar sementes para vender mudas, né? Sim. Isso também é uma fonte de renda, pode ser. Sim, sim. Inclusive é uma das coisas que está se estruturando bastante agora, é essa questão das sementes. Porque um dos gargalos de restauração florestal é semente de árvore. Está tendo demanda. Tem demanda e é difícil e é caro. Sim. Porque por vários motivos, por exemplo, uma das coisas que é o que a gente falou, são poucas mães de árvores de clímax, né, que são as espécies de floresta avançada. Então, onde tem um jequitibá, onde tem um jatobá, onde tem um cedro rosa, entendeu? Já são espécies mais difíceis de achar. E aí, quem vai coletar essa semente, ele tem que saber quando que é a época da floração, para saber quando que vai ter semente no ponto maduro. É. Que ele não pode colher nem antes, competir nem muito depois. Os animais também, que tem que deixar para eles também, né? Não, e a coleta dessas sementes, por lei, ela tem que ser feita na árvore. Então isso dificulta ainda mais, não pode colher no chão. Por quê? Porque já não vai ter a mesma qualidade, será? É porque criou... quando escreveram... Qual é o sentido disso, será? Então, é que quando escreveram a lei, né, vamos dizer, a técnica, eles estavam preocupados com você transportar algum patógeno de uma área para outra. Ah, tá, entendi. Entendeu? Então, você colhendo em cima, ela está mais estéril, vamos dizer. É. Então, teoricamente. Então, isso ainda encarece mais ainda o processo de coletar semente. Então, coletar semente é caro. Uhum. E aí, isso é um limitante hoje para a restauração florestal, entendeu? Escuta, e aquelas canelas, a canela preta, e vê uma diversidade grande de canela também no mato. Aonde? Aqui, na nossa região, é para ter. Não sei se a gente vai andar, eu vou achar alguma. Vê né? se você me mostra aqui. Mostra, se eu olhar. Eu gostaria muito de uma canelinha. Não é igual aquela canela lá de asiática, né? Tá. Mas você sente um cheiro bem aromático na folha. E ela é alimentícia também? Não, não. Que eu saiba, não. Ah, tá. Não. Ah, é a canela, madeira, usam com madeira como ovelaria também, né? Tem um Sim. cheiro. Eu cortei outro dia aqui, nossa, exala um cheiro. Tem a canela sassafrás, que é, essa tem um cheiro delicioso. Ah, é uma delícia mesmo. E é madeira boa de ler. Madeira nobre, é madeira nobre, bem marrom, né? Eu não sei a cor dela, é marrom, claro, E mas é manchada também. É, eu acho que não tem aqui, nessa leva, acho que não tem. Não, eu nunca vi no mato canela sassafrás. Eu já vi, assim, um pedaço que a pessoa me deu, sabe? A viola, a violão que a Adriana toca, ela ganhou, era canela sassafrás.
Mas já virou quase uma lenda, porque era muito buscada, porque bota-se na pinga, é remédio e tal, né? Sim. Legal. Aí precisa achar, né? Precisa trazer essa mãe e dispersar em algum lugar. E ela vai dar bem aqui, porque é da região, entendeu? É. Legal. Eu acho legal a gente trazer, assim, quando a gente fala de reflorestamento, né? A importância disso que o Michel estava falando, do reinserir o ser humano na floresta. Porque quando a gente foi para a cidade e vieram as grandes civilizações, a humanidade saiu do metabolismo de Gaia, né? Então, quando houve essa ruptura de metabolismo e a gente passou a enxergar a natureza como algo separado da gente, como algo que está ali ao nosso serviço, utilitário, né? Talvez. Né? A gente começou a destruir desenfreadamente e a gente parou de se relacionar. Quando a gente não se relaciona, a gente não vê valor naquilo. A gente só cuida daquilo que a gente ama. Só explora, né? É. E quando a gente se reinsere na floresta, a gente vê a abundância que a vida traz. E que, na verdade, criou-se um sistema de escassez, mas a vida ela é abundante. E quando a gente cria vida, a gente cria um sistema que tem para todo mundo. Então, criou-se uma lenda da escassez, mas nós vivemos num planeta abundante, isso é lindo. Então, quando a gente planta floresta e a gente se reconecta com a vida e com a nossa autonomia, a gente vê o valor, a gente vê que cada planta tem a sua medicina, né? Que cada árvore tem o seu valor nutricional, alimentício. Então, ela vai comer a árvore. Não, os frutos da floresta, eles são muito mais ricos nutricionalmente. Porque justamente eles são algo da abundância. Já e eles com essa vêm energia, de um né, solo que tem uma acumulação de folhas, que tem uma fauna ali que aduba. Então, o solo de floresta ele é muito mais rico. Né? O fruto ele é nutricionalmente muito mais potente para o corpo do que uma alface. Né? Não desdenhando da coitada da alface, ela é maravilhosa também. Mas é diferente de um açaí, né? Então, de um cacau, enfim. Então, a gente reinserir o ser humano na floresta, entender que não tem que ter cidade aqui e floresta lá. A gente precisa se reinserir na floresta. E quando a gente se reinsere na floresta, a gente cria uma nova economia, a gente cria uma nova forma de... Uma nova. A gente resgata, né? Legal. Bateria acabando. Agora tem um trailerzinho atrás de você aí, ó. Vou mostrar o trailer. Vamos contar. Deixa eu trocar a bateria, gente. Tá muito engraçado esse trailer aqui no meio da floresta. E aí, história do trailer? Ah, então, a gente queria ter um chalé aqui, né? A gente pretende ter alguns chalés. E a gente ia fazer um chalé bioconstruído, né? Mas você sabe que bioconstrução já é difícil. Bioconstrução, a gente com pouca experiência ainda. E com dificuldade de conseguir gente, né? Vocês têm bambu aqui primeiro? Tem, mas aí teve um incêndio aqui, né? Quando a gente estava aqui um mês, teve um incêndio e queimou todo o bambuzal. Mas ele rebrotou? Levou alguns anos. O quê? É. Alguns anos? É. Levou porque bambuzal quando queima... Ah, para formar, tá. Porque o bambuzal, ele não, ele, quando pega fogo, ele fica queimando horas e horas, né? Tá. É, tipo, foi horas de incêndio. Então a gente não tinha bambu, a gente trouxe tudo de fora. É, queimou aí, tudo aqui, né, Chico? Só não queimou as casas e o jardim no meio das casas. Mas como? Queimou tudo. Porque se seguraram o fogo, não? Ou... Não deu, a gente segurou no pé da casa. É. Chegava no pé da casa. Pois é, mas por exemplo, hoje, se o fogo viesse... Hoje a gente já fez um sistema Tem um acero. De acero, mas o Michel fez toda a parte de irrigação da agrofloresta com encaixe para mangueira de incêndio. Então vira um sistema de incêndio também. É, por exemplo, essa rua que tem aqui, ela já é uma barreira, né? Já é. Quando o fogo veio, ele já... Segurou. Foi a única coisa que não queimou, na verdade, as duas bordas aqui desse topo de morro, até esse jambolão aqui atrás, queimou. Queimou a bananeira que estava atrás de casa, assim. O fogo lambeu tudo aqui mesmo. Porque isso foi há quantos anos? A gente estava um mês aqui, em 2016. Um mês? Ah, bom, mas deixou um aviso bem no começo. Então vocês já perceberam que tinha que cuidar isso, né? É, a gente não tinha ideia, né? A gente chegou, o mato estava alto. E aí estava seco, né? E, então, assim, veio o fogo e a gente não tinha ideia do que é um incêndio numa área dessa, né? E, então não estava roçado e tal. Então quando o fogo veio...
veio com muita força, né? E o pombeiro veio, mas assim, falou, não tem o que fazer, você tem que esperar, a gente apaga aqui no pé da sua casa. Sim. Mas aí queimou toda a cerca, queimou a fiação elétrica, queimou mangueira. Nossa. Ah, mas já tinham começado alguma coisa? Não, já tinha aqui, né? A elétrica que descia para baixo, como ela estava em poste, aí a... Poste de madeira? É postezinho de concreto mesmo. É. Mas o fogo do capim queimando, queimou tudo. Queimou a fiação. Toda a fiação em cima. Cara. Então a gente mudou isso e hoje a gente está mais preparado do que nunca, né? Porque isso foi em 2017, aí em 2020 teve um incêndio grande de 5 dias, que saiu até na Globo e tal, que foi aqui do lado, né? Veio lá de 5 quilômetros e chegou aqui. Então em 5 dias ele andou 5 quilômetros e chegou do nosso lado. E na hora que a gente falou, vai ter incêndio de novo, a gente estava com o sistema de irrigação já, ligamos a irrigação eu e a Gabi 10 horas da noite. Para molhar, meia-noite. Mas vocês não fizeram acero? Tipo, cortar? Então, a gente faixa. Não tinha conseguido fazer acero ainda. Porque acero é trabalhoso, né, Chico? Em área de montanha, e nossa divisa tem eucalipto. Então cai muito galho, cai muita folha. Você tem que fazer sempre limpeza. Você não consegue roçar. É, dependendo do vento e o tamanho do fogo, você não segura. Não, é aquela água morra abaixo, o fogo morra acima, vai embora. Se o ar estiver seco, né? Nossa. Mas enfim, hoje a gente conseguiu convencer os vizinhos a fazer acero. Então a gente tem vizinho que está fazendo acero com a gente. Então a gente tem uma faixa agora de uns 8 metros de borda. E a gente tem um sistema de irrigação que a gente comprou uma mangueira de incêndio. Jura? É. Porque essas mangueiras prediais, elas têm um prazo de validade. Sei. Então eles têm que vender, a gente achou barato. Né? Depois que... Mas ela tá boa e ela já veio com esguicho. Então eu comprei um adaptador para ligar no sistema de irrigação. Então é um engate rápido. E a gente já fez a nossa treinamento de brigada aqui, eu e a Gabi. Fizeram mesmo? Que legal. Fizemos nós dois aqui, né? Então a Gabi liga a bomba, porque a bomba que a gente tem é bem forte. Ela empurra mesmo, assim, é 6,5 cavalos, né? Então a mangueira tem 10 metros e ela joga mais uns 10 metros de água. Que legal. Então a gente está preparado, assim, né? A gente nunca sabe, mas... Foi um fogo que a gente falou, nunca vai chegar aqui esse fogo, porque veio de muito longe. E aí quando a gente viu, tava ali no vizinho do outro lado. A gente falou, ferrou, vai chegar aqui. Se passar a noite em claro. Aí deu meia-noite, fomos lá, vamos já molhar a agrofloresta, já deixar tudo molhado, porque se vier o fogo já não vai estar mais molhado. Né? E aí a gente molhou e partiu para combater lá. Aí o Michel foi para a linha de frente com a Defesa Civil, ajudou a combater lá. E na hora o vento virou e acabou não vindo para cá, graças a Deus. Mas podia ter vindo para cá de novo. Tem as cenas para te mandar, assim, foi... A gente nunca viu isso, cara. Assim, não era uma montanha, eram várias montanhas simultaneamente queimando. Foi em 2020, né? Que a gente fala, foi o ano do fogo, né? Incentivado pela seca, mais um incentivo realmente das pessoas queimarem. Né, porque houve aquela sensação de que está liberado para queimar, porque não vai ter punição. Então as pessoas aproveitaram para pôr fogo e o fogo saiu de controle, não só aqui. Foi o ano que pegou muito fogo lá no sul de Minas. E, pô, você via fogo em beira de cachoeira. Eu lembro, em Brasópolis, eu lembro a Penha falando. Então, assim, mas é tudo fogo humano, né? Não é por acaso. Nossa, parecia uma cena de Senhor dos Anéis, assim, batia um vento, o morro inteiro acendia, assim, buh. Nossa. Você tem cena disso? Sei, assustador. Se você quiser mandar, a gente coloca aqui. E o fogo na vida real não é que nem no filme, né? Ah, não é? Na vida real, pra você entender o calor que é e não tem mesmo que fazer. A fumaça que bloqueia a sua respiração. Sim. É, muito forte. Bom, okay. vamos falar de coisa boa? Vamos chegar no trailer? Já... Fala de coisa boa. Chegou, então o trailer aí surgiu o trailerzinho pra gente, né? Assim, a gente viu como oportunidade de... Ao invés do chalé, vocês botaram o dinheiro no trailer. É, de construir um chalé que a gente tem risco, não sei o que, a gente falou, a gente vai pegar um trailer e... É, que qualquer coisa você sai andando pro mundo, né? Sai andando pro mundo, né? Escuta isso aí. No sentido de minimizar os riscos e adiantar, né? O tempo. Né? Vocês usam para Airbnb também? Não. Então, ele vai virar um Airbnb. Vai virar? Ele vai virar. Tá faltando o que aí? Tá faltando banheiro. Ele não tem banheiro. Entra aí para você ver. A gente vai pro banheiro dele depois daqui. Nossa, mas isso aqui é muito chique, gente. Que isso? Lindo. Olha. É lindo, né? Ele tá novo, né? Tá novinho. Ele ficou 5 anos no estacionamento parado.
É. E tem ar-condicionado. Tem ar-condicionado porque fica muito quente, né? Se pegar sol direto, né? Então a gente vai ter que fazer uma cobertura. E tem um apiazinho, um Cara, tem fogãozinho, tudo. geladeira. Agora, onde que a pessoa dorme? Então, essas duas mesas saem. Essa aqui sai e vira uma cama de solteiro. É. E Ela aquela sai pra ali. onde? Aqui, ó. Ela sai, Que isso isso, aqui cara? Ah, sai o cano. Ah, e vira uma cama. Isso. Aí você Aí tem coloca uma uma madeira madeira. que une aqui. Ah, tá. E ela vira uma É, cama. o Duas próprio. camas de solteiro, é isso? Aqui Cama é de uma cama solteiro, de mas de casal. Essa é de Então a casal. própria almofada vem aqui depois, tá vendo? Sei, que legal, cara. Então. É, agora a pessoa não pode ter muita coisa, né? Não, a vida minimalista. Mas, É. cara, Não, tem. mas aqui tem mais armário que a nossa casa, Tem mais armário que a Chico. nossa casa. Não, mas e as roupas? Olha aqui, Nossa! cabe muita coisa nesses armários. É muita coisa, cara. A É gente. muito armário. Porque tem muito compartimento, né? Aqui Ah, embaixo tem tem mais um embaixo também. compartimento. Ali Tem, também tem. nossa. Ah, tá. Tem Aqui, muito cabe aqui espaço. coisa ali. Tudo compartimento, é. Nossa, é mesmo, Oh, tem. Não, agora eu armário, tô vendo, tem. gaveta. Eu não tinha percebido, tem muito armário. Tem mais armário que a nossa casa Eu que não tinha ali. me dado conta. É Tem muito mesmo. armário. A gente fala que tem mais armário que a nossa casa, É. né? Meu, olha aqui, mas E é assim. muito confortável, espaçoso, né? Você Sim, parece é. pequenininho. Não, é espaçoso. Um É. casal aqui. Uma claraboiazinha aqui, ó. Dá uma ventilação, né? Né? Escuta, vocês vão fazer o quê? Um banheiro seco para isso aqui em volta? Então, a gente no Airbnb, a gente achou que banheiro seco não ia ser uma barreira para as pessoas, sabe? A gente achou que as pessoas não estariam muito receptivas a se hospedar num lugar que tem banheiro seco. Então, infelizmente, a gente falou, vamos fazer um banheiro úmido, né? E com bacia de evapotranspiração. Daí a gente vai ver lá. Então, o que a gente está fazendo é a bioconstrução do banheiro do trailer. Sei. Entendeu? Vai Ah, ficar isso nós vamos ver estacionadinho ali. agora. Vamos lá ver isso. É. Aí é um banheiro ecológico, né? Tem a bacia de vapor e ele é todo bioconstruído. Ó, eu morei 10 anos no meio do mato. O meu banheiro eu fazia um buraco com a cavadeira. Ficava lá uns três buracos de uma profundidade de quase 1 metro. E cada vez que eu usava, eu colocava a terra, né? É, não, é isso. A gente, Mas. inclusive, na época da seca, né, É. que tinha escassez de água aqui, É. para não ficar jogando água fora, a gente fez isso também. Sim, Entendeu? é. É um jeito da gente não desperdiçar água. O ideal era o banheiro seco, né? Porque é uma loucura você fazer cocô numa água limpa e contaminar a água, né? É. Mas a gente sente que para hospedar, para oferecer como hospedagem, isso Cara, seria mas um uma bloqueio um para as pessoas. bloqueio, porque é uma experiência, né? Muitas pessoas que iam lá em casa, elas nunca tinham acocorado. Pois é, já começa por aí, né? Não é mais Elas nem aquela. sabiam como que era, né? A pessoa Porque é tem. uma posição natural, né? Sim, era natural, né? E inclusive tem, né? Tem uma explicação também que até ajuda justamente na no, Sim, na solto lá. saída. É, na saída, né? É, Na ajuda. saída. Ajuda a fazer Facilita, cocô. né? Não tem parto de cócoras? A gente deveria retomar alguns hábitos de forma que seja boa, né? Ecossistemicamente boa, Vocês mas. podiam dar essa opção também, né? Se a Sim, pessoa quisesse. a gente vai fazer banheiro seco aqui para visitantes, né? Então aqui em cima a gente vai fazer um banheiro seco para a gente poder fazer eventos e as pessoas aí obrigatoriamente vão precisar usar um banheiro seco. Então, eu vou te mostrar depois. Tem um platôzinho que a gente fez ali, já pensando em aproveitar o desnível para fazer o banheiro seco. Porque daí você faz a coleta. A gente já tem os tambores comprados, Fica inclusive. facinho, né, de É, coletar. isso. tem os tambores lá para isso. Eu acho que vai ser muito legal quando a gente tiver, porque isso é parte do turismo regenerativo, né? Sim, É a pessoa vir para o lugar e ela aprender culturas regenerativas e levar para a vida dela algo que vai fazer uma diferença, né? Que Sim. virar chaves. Então, acho que vai ser muito legal quando a gente puder mostrar isso para as pessoas também. Isso aí. Esse trailer tem mais alguma coisa especial? Ah, e banho? Como é que a Não. pessoa toma banho? Então, no banheiro que a gente No está fazendo. banheiro. Ah, tá. Tem isso também, tem a parte do banho. Tem o banheiro. Foi uma opção, né? Possivelmente o banheiro ficava aqui, né? E a pessoa não colocou e a gente achou bom porque daí ficou espaçoso, né? É, Então, deu mais assim, espaço. para viajar, inclusive, a pessoa usaria um banheiro externo, É, né? de camping, de E tá pouso de tranquilo, gasolina, né? casa dos outros, é. Na verdade, foi uma pessoa que fez isso aqui para ser uma casa de chá,
E aí também nunca usou, vendeu para uma pessoa e a gente acabou comprando essa pessoa. Também não, não casa usou. De chá? É. Um ponto comercial assim? É, eu acho que era um ponto comercial. Mas você vai ver que o nosso banheiro tá chiquérrimo, Chico. Olha, ou esse aqui nós vamos ver queria agora. Queria morar nesse banheiro. Ah, que isso. Gente, olha que gostoso esse lugar aqui. Esse aqui, se eu fosse vocês, eu deixava com poucas árvores mesmo, esse local. Aqui em cima, né? É, eu acho que fica bonito, né? Gostoso. Sim, que dá aquela sensação de aberto, né? Sim. A gente está planejando fazer os plantios de uma forma que aqui no topo de morro vão ser árvores mais baixas. Isso, é. Então é por isso que aqui a gente vai plantar cítrico, que são árvores mais baixas, e um pouco de medicinal também. Tá. Principalmente para manter a vista. Isso, agora vai ter o curso do Michel, né, de agrofloresta, final de semana que vem. E a gente vai fazer o plantio aqui nessa lateral. Então vai ser o início da nossa primeira agrofloresta medicinal. Eu tô muito feliz. Vamos lá pro banheiro, depois a gente mostra a compostagem. Vou mostrar esse lugar lindo aqui. A gente trouxe o quartinho pra cá, né? A gente fala que seu balanço é o balanço mais gostoso que a gente já viu. A gente tem que parar ali, você tem que balançar. É. Ah, eu balanço, pode deixar. E vocês vão filmar, eu. Balança 2 metros pelo menos. Gente, mas pera um pouquinho, esse banheiro tá muito longe do trailer. Não, o trailer vai ficar aqui. Ah, bom, o trailer vai andar aqui. Só tá ali, vai. Ah, agora sim. Temporário. Isso aqui, aqui que você pega matéria orgânica nesse capim? É, a gente tá usando também. Massa, né? É, pra massa. O trailer vai ficar nesse platô aqui, ó. O trailer vai ficar ali. É. Isso, nessa vista aqui, ó, que beleza. Nossa senhora, que chique, né? É, ali tem uma fogueirinha. Mas ele vai ter espaço para uma fogueirinha. Então você vai sair do trailer ali, vai ter um deck, sai do deck e vem por aqui pro banheiro. Uhum. Né? E aqui já é o saneamento ecológico do banheiro, então tem uma bacia de vapotranspiração aqui. Ainda não tá com as plantas das folhas largas plantadas, acabou nascendo mato, mas a gente vai mas tirar aqui e vai começou plantar. A usar ainda, né? Não, não. É, a gente tem que terminar ainda, né? Então, você perguntou se dava para ver, né? Dá para ver quase todas as etapas aqui, ó. É, dá mesmo, né? Tá vendo? Isso aqui a gente fez na última vivência. Então, a gente faz esse sistema aqui que é o espinho de peixe, né? Uhum. Que é muito rápido, é muito prático, é muito fácil de fazer. Não precisa amarrar. Não precisa amarrar nada. E aqui a gente está fazendo uma massa de cobre, né, com bastante capim, esterco verde. Uhum. E aí depois que seca, né, ela vai ficar desse jeito assim. Vocês vão passar o revestimento, né? É, daí a gente vai pro calfitice. Calfitice. Aí faz que um tá vendo? Ah, tem todas as etapas. Tem todas as etapas. Então, isso aqui vocês botaram um saco de estopa, é isso? Então, do lado de fora a gente começou usando a juta, né, que é a fibra do sisal. Só que a fibra do sisal tá muito cara. Então, a gente viu o Paulo Salone, dali de Taubaté, né? Ele usa bastante essa técnica e ele começou a usar sombrite. Ah, sombrite. Sombrite. Uhum. Então a gente falou, vamos fazer igual o Paulo. Ele mudou um pouquinho a massa e aí a gente seguiu um pouquinho a massa dele, né? E deu super certo. Olha aqui, ó. Então isso aqui é sombrite, tá vendo? Só tem um... Tem que dar uma paradinha aqui depois. Então você vê aqui, só tem umas trinquinhas, porque é justamente na... É onde junta. Onde junta as garrafas, né? Ah, tá. É, a juta ou o sombrite, eles ajudam a não trincar. Uhum. Justamente. Então aqui, ó, onde teve uma junção, trincou. Aí tem que dar uma paradinha. É, uma trinquinha mínima, né? Mas isso aí, nada que uma pinturinha... Né? A gente vai passar a tinta solo por cima. Sim, ainda. Isso aí já resolve. É. E você viu por fora já, aqui, já ó? Aqui, não. Aí aqui por fora é o vitralzão, né? Esse é a sua suas habilidades que você está desenvolvendo, a gente, né? Ainda vai pintar, né? Nossa, ficou lindo. Você vai pintar com a tinta solo. Com a tinta solo. A gente vai pintar com tinta solo e aí no desenho a gente vai botar uma outra cor, né? Pra dar uma ressaltada. Tá vendo que a textura aqui é diferente? Porque aqui é juta. Aqui deixa não é sombrite, tá vendo? É juta. Ela fica uma parede mais aveludada. Uhum. Fica mais gostoso. Agora, essa garrafa aqui, ela tem água dentro. Essa daqui aqui tem. Por que você botou água dentro? Pra experimentar? Porque... evita dar limo dentro com o tempo. Evita... acumular limo dentro da garrafa, então você põe água, você põe um pouquinho de água sanitária. Sanitária, tá. É. Também. E ela ilumina, né? Quando ela vem a luz do sol, difunde a luz, né? Ela ilumina dentro. Todas aqui de baixo tem água. Todas de baixo tem água. Então essa aqui é a garrafa
de cerveja, né? Uhum. Não vou falar a marca, que eles não estão patrocinando a gente. Heineken. Então é tudo Heineken. A gente não bebeu tudo isso, tá? Isso aqui é tudo amigo do meu pai que bebe. É. Mas é, a gente encheu de água aqui com água sanitária. Cara, e na hora que vem a luz da tarde, que vem, né, o pôr do sol vai pra lá. Ah, é muito lindo. Deve ficar tudo lindo. Fica colorido lá dentro, lindo, cara. Lindo. Fica lindo. E essa daqui eu tinha pintado de rosa dentro, mas a gente, né, sempre tudo muito corrido. Eu achei que não deu tempo de secar direito, porque é muito difícil. Na verdade, é o aprendizado, né? É. Tudo que a gente faz tem aprendizado. Então, isso aqui foi o aprendizado. Essa daqui deu certo a pintura. Essa aqui a pintura manteve. Por quê? Porque a gente cortou o bico. Então, essa daqui, como eu não cortei o bico, ela permaneceu úmida dentro. E aí, o que aconteceu? Derreteu a cor. Tinta toda. Ah, derreteu a tinta. É, tava tudo rosa, tava lindo. Ah. O ideal, a gente chegou à conclusão que o ideal era ter cortado a boca da garrafa para poder entrar a ar e secar. Aí, como não secou a tinta, ela pintou num dia, no dia seguinte, doido. A gente já botou aqui. É. Entendi agora, não o secou sol, e escorreu. Aí escorreu toda a tinta, tava linda aqui, né? Agora não tem como tirar. E aí aqui vai ser uma janelinha que a gente fez também, eu te mostro ali. E todas essas madeiras é daqui, ó. Então é tudo daqui, né? Essa madeira é torta ou vocês que entortaram? Não, é tudo torta. Esse foi o... E o Michel serrou a selha na motosserra, olha aqui, ó. Arredendou ela na motosserra. Você sabe manejar a motosserra? Sei. A gente usa bastante na agrofloresta, né? A gente começa... Eu gosto de trabalhar com motosserra e... E aí eu testei, eu falei, deixa eu ver se corta essa telha. Cortou. E cortou. É, aí foi 5 minutos, cortou. É, porque ela tem uma curvatura, essa, né? É, porque essa telha é de tubo de pasta de dente, né? É. Mas a gente não falou pro Chico o mais legal, né? Que aqui vai vir uma banheira. É. E aí vai ter um vidro. E aqui vai ter um vidro. Ah, bom. Você vai. É, eu sempre espero isso. Tem que ter banheiro, tem que ter um vidro pra você olhar a natureza. Claro. É isso aí. É um vidrão. E a fundação tudo de pedra, Chico. Você viu? Vi. Então essa pedra aqui... rachão, né? Ah, eu assisti bastante os seus vídeos lá do... Do biscuit. Do biscuit. Ele fala muito, né? E do... Ele também assistiu bastante vídeo do Orlando. Do Orlando. Família Terra. E o Orlando dá bastante dicas, né? Mas aí eu ainda fiquei na dúvida, daí eu achei um cara em Paraibuna, eu acho que é Genaro o nome dele, que ele ainda trabalha com pedra rachão, faz muro, de arrimo, tudo, cara. E o trabalho dele fica, nossa, impecável, assim. É. Ele não deixa nenhuma frestinha, assim. E aí eu fui atrás dele lá em Paraibuna, e aí não compensava pra ele vir aqui e tal, mas ele falou, senta aí. Te ensinou? É, me mostrou como é que ele fazia. O Orlando deu umas dicas, né, de como encaixar as pedras, né? É que quando a pedra é grande, que nem a que o Orlando trabalha, para fazer uma fundação para casa pesada, é mais tranquilo. Quando a pedra vai ficando menor, aí é mais trabalhoso, é mais lento. Uhum. E aqui, no caso, como a gente queria deixar a pedra aparente, ó, quer ver? Deixa eu mostrar desse lado aqui. Então a pedra vai ficar aparente, tá vendo? Depois a gente vai limpar. Então a gente foi tentando fazer os encaixezinhos. Pra ficar bonito. Pra ficar bonito. E aí isso dá trabalho. Dá, eu sei que dá, porque eu também já fiz. É muito trabalho, cara. Mas é lindo, né? Com pedra. Não, e é legal, porque é uma fundação barata, né? Porque um caminhão de pedra, que a gente tem pedra lá pra fazer uma casa inteira agora, custou R$600, né? Então, quer dizer, não usamos cimento de monte, não usamos ferro. Então aqui. Essa construção aqui, por enquanto, cara, de material, foi só a pedra, a telha, prego. E o combustível da motosserra. Combustível da motosserra, e a nossa energia, o nosso almoço. Mas as madeiras vieram tudo daqui, então assim, você viu, a gente aproveitou essa bifurcação aqui, ó. Ah, é mesmo, eu não tinha visto. Pra fazer a mão francesa, né? E aí, claro que assim, dá um trabalho pra achar o prumo, porque não é Sim. madeira retinha, tudo. Ah, mas fica lindo, né, cara? Ficou lindo, é um protótipo, pra, né, pra gente foi um aprendizado pra gente aprender a fazer uma casa, né? E a gente sentiu assim... Claro, isso aqui já é uma... Você amplia, né, uma escala, isso aqui já é uma casa. Né? Sim. E barrear a parede mesmo é o mais rápido de tudo, né? O que mais demora é a fundação. É porque é pequenininha, viu? Mas é porque uma casa é um pouco mais. Mas é que essa técnica aqui também poupa muito material, ó. Que a parede fica muito fininha.
Sim, é verdade. Fica bem mais fina, é. Você tem razão. Não, então desculpa, retiro o que eu falei. Você tem razão, vai mais rápido. A gente está tentando poupar trabalho. É. E aí a gente viu que o pau-a-pique, quando faz ele trançado na vertical horizontal, você acaba fazendo uma parede... Pode ir mais grosso, você tem razão. E aqui vira uma paredinha de 10 centímetros, é, sabe? É verdade, é. Então assim, poupa, né? E usa um pouco de cimento depois, que daí normalmente o pessoal não usa, né? Então o calfitice usa cimento, né? Uhum. Tem essa diferença também. É, mas é numa quantidade que não atrapalha, né? É, não perde é menor, é. A coisa da terra, né? É, só não pode usar muito cimento, né? Então, sim. Essa, tem que respeitar essa proporção. Beleza. Escuta, a gente falou de bacia de evapotranspiração. Vamos explicar para as pessoas o que, que é isso, né? Em relação, sim, ao esgoto normal? Sim, então, são um sistema de saneamento ecológico, né? Que normalmente em zona rural, principalmente, as pessoas acabam fazendo simplesmente um buraco no chão, que é o que chama de fossa, e toda a descarga, a pia, acaba indo para lá. E acontece que com o tempo, a gordura e tudo que está ali vai impermeabilizando essa parede do buraco, do solo, e essa fossa não, né, não absorve mais a água e ela enche. Então isso já é um problema, né? Porque a pessoa depois de um tempo ela tem que chamar o limpa-fossa, começa a dar mau cheiro e tal. E o segundo que, né, gente, a água ela... Vai contaminar, né? Ela vai entrar na terra, ela vai embora, e ela, se ela tiver contato com algum veio de água, ela vai contaminar, ela vai entrar no fluxo da água, e aí ela vai contaminar a própria água da pessoa. Então não faz sentido. Aqui, por exemplo, a nossa captação de água é 100 metros para baixo. Uhum. Se a gente estivesse usando uma fossa aqui, a gente possivelmente ia estar contaminando, uhum, a nascente. Então a bacia de evapotranspiração é um buraco também, mas é um buraco fechado, né? Normalmente se faz uma alvenaria de concreto para fechar esse buraco. E aí então o vaso sanitário é só para o vaso sanitário, né? O cano está aqui embaixo. Precisa separar a água cinza da água negra, que é a água do vaso. É, a água do vaso sanitário não mistura com a água do chuveiro, né? Então é só o tratamento para o vaso sanitário. Então essa água do chuveiro pode ir para a natureza normal, que não vai poluir, né? É, a gente ainda vai fazer um sistema. Outro sistema de tratamento da água cinza. Ah, é? Passa é. Por alguns Passa, filtros. No nosso caso, a gente vai fazer inicialmente um sistema só de círculo de bananeira, que é um buraco que você joga troncos, né? Um buraco de 1,5 metro por 1,5 metro. E você joga troncos e na borda você planta a bananeira. Então isso já é uma forma de minimizar. Tá, mas isso também porque a pessoa usa shampoo e outros produtos. Porque se usasse só sabão, sim, não tinha problema, né? Sim. É, o ideal é a pessoa usar produtos naturais, né? Não tem problema. É, então por isso que não joga o chuveiro para dentro da bacia de evapotranspiração. Primeiro pelo volume de água. Ia ser maior, né? É, mas ainda assim você poderia fazer uma bacia maior, né? Porque ali é dimensionado para cada morador, é tem mais um ou volume, menos, né? É mais ou menos, é, acho que é dois metros cúbicos, né? É. Então, só que o problema é que o que acontece ali é que o cano que sai do vaso sanitário, ele entra num tubo, né? De pneus, no caso a gente usou pneus, mas o pessoal já está fazendo com alvenaria hoje em dia. É, eu conheço de pneu mesmo. Hein? É, mas tem um rapaz de São José que já está prestando serviço e ele faz tudo de alvenaria, tudo com tijolinho baiano, sabe? Aquele furado. Aquele furadinho. Só que daí o que acontece? Isso é uma câmara anaeróbica. Tá. Para acontecer uma fermentação microbiológica. Então, e de distribuição também, né? Para irradiar. Tudo. Só que se você está usando shampoo, você começa a esterilizar a fermentação microbiológica que é necessária para decompor o cocô e fazer ele virar nutriente, né? Então, o que acontece ali dentro? Essa câmara anaeróbica sem oxigênio entra em fermentação, o cocô vai se dissolvendo, vai virando um lodo, e aí tem uma camada de pedra, de entulho, né? E depois a gente coloca um pouco de brita, aí coloca um bidim, né? Joga areia e terra. E aí a gente planta plantas por cima, que são plantas de folha larga. Porque toda planta, ela tem uma propriedade que é a evapotranspiração. Que ela tira a água do solo, né? Ela está usando no seu metabolismo. Quando a planta vai fazer fotossíntese, embaixo da folha ela abre os estômatos, né? Para pegar o CO2. Então, né? Quando ela abre os estômatos, ela perde água para o ambiente. Então, nesse processo, ela está tirando a água do solo e está jogando para o ar. Então, por isso que é um sistema que nunca enche. A parte sólida ela usa como nutriente e a parte líquida vai para a atmosfera.
Legal. Mais agora. Sim, então, tem uma coisa que eu nunca, não sei se eu já perguntei, se eu já perguntei e não me lembro da resposta, isso precisa ter um uso contínuo, né? Porque vamos supor que fique sem usar 2, 3 meses, o que acontece com as plantas? Elas vão morrer, né? Sim, sim. A nossa ali, por exemplo, está sem plantas. Por isso que não está plantada. Porque não está usando ainda. Não, mas por exemplo, vamos dizer que comece a usar, daí vocês vão viajar, fica 2, 3 meses sem usar. Sim. As plantas vão sofrer, porque é um sistema fechado ali, isso vai depender da água da chuva só. É, as bananeiras a gente sabe que resistem, né? É. A bananeira resiste por um bom tempo e, né, se, quer dizer, se você pegar um período de seca, vai ter um estresse maior. É. Mas essas raízes, né, tipo inhame que a gente planta, acumulam água, né? Elas, a própria raiz já é uma reserva, né? Então ela perde a folha, mas a raizinha fica quietinha. Fica lá, né? Verdade, Na hora que sair de novo... É. Elas vão estar nas mesmas condições das plantas que estão em outros lugares, né? Elas estão deixando de ser alimentadas ali por baixo, então se tiver seco o inhame vai perder a folha e talvez ele não tivesse perdido se tivesse a água por baixo, né? Tá certo. Acho legal para o pessoal de casa imaginar, assim, entender, é um quadrado, né, que a gente faz no solo, e aí você põe uma câmara de pneus de ponta a ponta. E aí o cocô entra ali dentro e aí, como é, como um cilindro de pneus, fica ali fermentando. Eu tenho foto do processo, a gente pode colocar também. Legal. Isso também tem esqueminha na internet, acho que é a Embrapa, várias. Hoje tem bastante. Lá em São Francisco Xavier estão implantando isso aí de graça para as pessoas. Não, é incrível. Sim. Isso aqui é um sistema que poderia ser usado em área urbana. Uhum. Deveria, entendeu? Deveria ter sido usado em área urbana, porque... Que tem maior concentração, né? Hoje você pega a cidade, Caçapava, por exemplo, é uma cidade que os bairros estão se desenvolvendo, surgindo bairros novos, e a infraestrutura sanitária não está acompanhando. Sempre depois, né? Mas não tá, mas na verdade quem vai receber todos esses dejetos não está sendo estruturado. Não existe comunicação. O cara vai lá, abre um loteamento, bota 1.000 casas e todo o sistema de saneamento da cidade não é preparado para receber 1.000 casas. Então, quer dizer, toda a cidade vai ser, de certa forma, prejudicada por um novo loteamento que não dimensiona o tratamento dessas águas. Aí o que vai acontecer? Vai mais cocô para o Paraíba, mais água suja. Pro lençol freático. E mais água suja para a próxima cidade, que no caso é Taubaté, ter que botar mais coisa química na água para ter água pra boa. Limpar. E sendo que se esse loteamento fosse feito de uma forma em que o espaço do lote contemplasse um espaço para a bacia de evapotranspiração, ele não jogaria isso para a rede. Sim. Ele teria que cuidar do cocô dele. E vamos falar? Dá para comer a banana desse lugar, dá para comer a banana. As pessoas têm um pouquinho... Quem tiver coragem. Quem tiver coragem. É um adubo, né? Eu fazia meus buracos debaixo das frutíferas. É. E as pessoas ficavam abismadas. Falei assim, eu tô vivo, tô com saúde, não tomo remédio, nem vou no médico. Não, e é um ciclo natural. É natural, gente. E deveria ser assim. E essas culturas, elas precisam ser resgatadas, é o que a gente tava falando, né? Melhorar as estruturas das cidades como elas têm sido feitas. Isso é o que eles chamam de real manure, né? Manure de adubo humano. Adubo de humano, inclusive está sendo discutido, eu acho, regularmente. Esterco de humano, acho, né? É mais do que adubo, é esterco. É esterco, igual da vaca, só que você tem que fazer um tratamento prévio para usar para determinados cultivos, né? Se eu não me engano, está tendo uma discussão já na agricultura orgânica de começar a poder usar isso. Ah, entendeu? Que legal. Então, acho que vai ter bastante alface. Eu acho que tem que ver só se as pessoas não tomam remédio e o tipo de sabão que elas usam, né? E também é o processo de degradação dos componentes, né? Porque por exemplo, vai ter... Favorecer essa degradação e filtragem. Porque você vai ter hormônio, entendeu? Pois então, quanto tempo tem que desenvolver pesquisa... Para o hormônio, a molécula do hormônio se decompor e virar uma... Sangue. E uma vez resolvido isso... Bem que a gente já sabe que as águas estão todas contaminadas com hormônio, então todo mundo bebendo hormônio, porque vai para o xixi que vai para o rio que é tratado e o tratamento não tira o hormônio e está todo mundo bebendo hormônio. Isso já está acontecendo, né? Exatamente. Ou seja, um novo humano. O que vai dar? As pessoas já estão consumindo isso, elas só não sabem, infelizmente. Teve uma pesquisa que que foi feita análise de água em várias cidades do Brasil, na presença de agrotóxicos e vários componentes inorgânicos,
E fizeram aqui para Caçapava, de 27 testados, 27 deram presentes na água. Entendeu? E aí, Caçapava pega água de subsolo. Então, quer dizer, o lençol Imagina, freático tá contaminado, está contaminado, né? Com agrotóxicos, as pessoas estão bebendo e elas não têm ideia, entendeu? Por quê? Porque a gente não faz a gestão adequada desse resíduo. Simplesmente canaliza tudo, joga para o rio ou joga para a terra, que de uma forma vai contaminar. Então a gente está fazendo as coisas de uma forma que não é inteligente. E aí a gente cria um tabu para uma coisa que é uma solução. Sim. Não faz sentido. A gente tem a solução. Porque dá trabalho, porque parece que te fica mais em contato. Você demora mais para se desfazer da distância da merda, né? Mas é igual cinto de segurança, né, Chico? Ninguém queria usar, ninguém né? Ninguém queria, eu tava pensando nisso hoje. Ninguém queria usar cinto de segurança, até pouco tempo. Esses dias eu tava lendo uma matéria no avião que caiu da Varig lá, caiu na Europa, acho que em Paris, porque tinha uma pessoa fumando dentro do avião. Eu acho que hoje se alguém vê alguém fumando dentro do avião, a gente não vai achar uma coisa mais normal do mundo, mas era normal. É. Então, quer dizer, a gente cria algumas culturas e alguns tabus, né? Em que leva um tempo pra gente perceber e se adaptar. E esse tabu hoje tá no momento da gente romper, porque se a gente tá poluindo, tá degradando e a gente tem solução, peraí, cara. É, somos nós que estamos segurando o nosso próprio progresso, né? Sim. Gente, eu tô. Já várias vezes eu pensei que dava pra terminar o vídeo. Mas eu acho que vocês não vão terminar tão cedo, né? Vamos andar. Tem mais coisa para mostrar, não? Tem agrofloresta. É. Nossa, agrofloresta, que é o que eu vim fazer aqui, né? A gente nem foi para lá, hein? Nem Opa! Nem viu a compostagem. Mas essa paisagem aqui que é bonita. A gente nem balançou ainda. Ah, é, tem o balanço. Ah, vamos no balanço, então vamos dar uma pausa.